verdadeiro temível. Torneira! Era um reino pacífico, cheio de artistas e poetas, mas foi destruído há muito tempo. E os Berserkers foram os responsáveis. Eles e seu rei amaldiçoado, Rolf. O sangue que me resta ferve só de pensar. Era o seu lado, eu imagino. Vamos só vencer e seguir em frente, tá? Você não tem que...